E mostra os meus vídeos, me ajudaram contigo, vem. Me socorro agora. E tudo foi embora. Tem você.
Seixas. Eu não sou o Renato Russo. Não sou o Otto. Não sou o Marcelo Camelo, Rodrigo Amarante, filho do Pastor Cirilo. Aquele cara lá do CBB no caso. Essa nova. Outro dia eu fui lá comprar um açaí e o cara falou: qual que é o próximo filme que você vai fazer?